no quinto dia do desafio. 15 dias tabuado. Desafio. 15 dias tabuado. Às 6 da manhã, no desafio. 15 dias tabuado. Desafio 15 dias tabuado. Quem será que vai perder o maior percentual de gorduras? Curta a página do Treinador Físico Alan Jesus no Facebook e inscreva-se no canal do Treinador Físico Alan Jesus para acompanhar a quarta edição do Desafio 15 Dias Tabuado.